Olá, crianças, bom dia! Hoje é quinta-feira, dia 12 de novembro, e hoje a aula é por conta da tia Jane e da tia Patrícia. Vamos ver o que elas prepararam para vocês? Fiquem com Deus, um beijo todo especial e assistam o vídeo da tia Jane e da tia Patrícia, que elas têm um recadinho para vocês dentro do tema alimentação saudável, tá bom? E amanhã eu volto com uma música bem legal para a gente dançar, ó. Beijo!